festa de Rosa Figueira. No dia 20 de abril de 2024, na chácara Hércules e Ipioca, o babalorixá Elcio de Oxóssi deu uma grandiosa festa para Pombogira, Rosa Figueira. Veja algum dos momentos. Não tem cadê o sol.
O que se dá nem aquela lua, ela só tem uma lua. E se é no clarão do sol, se noite é no clarão da lua. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Babalorixá é o seu de Oxóssi agradece a todos que compareceram, os convidados, para a festa de Rosa Figueira. Agradecimentos imensamente ao seu Babalorixá de Diogun.
Elizabeth e todos os irmãos de santo, filhos e clientes, que fizeram acontecer a grandiosa festa de Rosa Figueira 2024. Até a próxima. Salve Rosa Figueira!